Aqui foram as pedras da época do Senhor Jesus. Me acompanha. Da época de Senhor Jesus. Que ele pisou. E eu vou provar pra vocês agora que até os soldados de Israel é do Força Jovem. Peraí. Não, filho, estamos gravando um vídeo aqui violento aqui. Eles são do Força Jovem, região Santos. Região Brasil.